Bom dia a todos e todas, autoridades presentes, senhoras e senhores. Sob a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão solene de entrega das medalhas Tiradentes ao senhor Eduardo Guimarães do Prado, presidente da Fundação Oswaldo Aranha, ao senhor Cláudio Álvares Menquise, diretor-geral da Faculdade Sul-Fluminense. Em seguida, faremos a entrega do prêmio ao senhor Edson Damião, presidente do Clube Palmares. Gostaria de compor a mesa? Eduardo, por favor. Gostaria de chamar o senhor Cláudio Menquise para poder compor a mesa. Convidar o senhor Edson Daniel, presidente do Clube Palmares, para compor a mesa. E convidar a senhora Úrsula, reitora da Faculdade Unifor, por favor. Solicito a todos que coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional.
Quero saudar a presença Cecília Prado, esposa do Eduardo Prado. Maria da Penha Prado, irmã do Eduardo Prado. Rocânia Prado Fialho, irmã do homenageado Eduardo Guimarães Prado. Robervan Guimarães Prado, irmã do Eduardo Guimarães. Helena Prado Vieira, irmã do Eduardo. Denise de Campos Teles, esposa do Cláudio Menquise. Breno Teles Menquise, filho do Cláudio. José Ivo de Souza, vice-presidente da Fundação Oswaldo Aranha. Ronaldo Furtado Vieira, vice-presidente do Clube Palmares de Volta Redonda. Maximiliano, pró-reitor da Unifoa. Elisete Souza, secretária da Unifoa. Lara Oliveira, supervisora de eventos da Unifoa. Leonardo Prado, assessor da Unifoa. Adriana Chalete, assessora da presidência da Unifoa. Alcides Abdala, supervisor da FOA. Carmen Lúcia, assessora da presidência. Denis Ribeiro Furtado, assessor jurídico da FOA. Alessandro, assessor da FOA. Pessoal, eu me sinto muito honrado no dia de hoje de poder homenagear com a medalha Tiradentes as pessoas representando as instituições. Homenagear o Eduardo Prado, presidente da Unifoa, homenagear o Cláudio Menquise, homenageando também, mas vai receber amanhã, aprovamos por unanimidade, o reitor da faculdade UGB, senhor Oswaldi. Dizer que é um prazer enorme. Quanto nós estamos homenageando as pessoas, nós homenageamos as instituições, mas em detrimento parabenizar não só os funcionários, os professores, os alunos. Pois em 1993, quando a CSN foi privatizada, a cidade, a população ficou preocupada. O que seria de Volta Redonda? Mas graças a Deus, as universidades, né, o comércio, faz com que a cidade de Volta Redonda hoje consiga sobreviver. E hoje também, me dando a honra aqui com a medalha Ruth de Souza, eu homenagear o nosso amigo Mister, presidente do Clube Palmares. Falar do Clube Palmares, não lembrar de João Laureano, não lembrar de Nazário, pessoas que contribuíram muito, não só com o crescimento do Clube Palmares, mas com o crescimento da cidade de Volta Redonda. Dizer que para mim é um momento especial, é um momento muito importante em poder estar aqui concedendo essa homenagem justa, legítima a todos vocês. Sinta-se em casa. Volta Redonda, nesse momento, nesse dia de hoje, está bem representada com vocês à frente da nossa cidade. E vou aqui, finalizando, eu quero agradecer a presença de todos, reiterar o nosso respeito a cada mulher que luta pelo seu espaço e tenha um bom dia. Vou passar a palavra à senhora Úrsula, que é a reitora do Centro Universitário de Volta Redonda. Por favor, a senhora Úrsula, pode fazer uso da palavra. Um bom dia a todos e a todas. É uma enorme satisfação estar aqui hoje, presente, para essa linda e sincera homenagem ao Dr. Eduardo Prado. Como reitora do Centro Universitário, eu reconheço também
a importância dessa homenagem ao nosso presidente, e não só presidente, né, mas falar em Eduardo Prado é reconhecer toda a história que ele tem em defesa da educação na nossa região e até mesmo no estado do Rio de Janeiro. Então, é uma pessoa que tem uma história, uma trajetória na educação que envolve docência, envolve gestão, e hoje na presidência da Fundação Oswaldo Aranha, presente conosco e também atuando ativamente de todos os nossos processos acadêmicos e administrativos. Então, eu venho parabenizar o nosso presidente da Fundação Oswaldo Aranha, Dr. Eduardo Prado, e também agradecer a oportunidade de, como reitora do Centro Universitário de Volta Redonda, estar aqui hoje participando dessa linda e sincera homenagem ao nosso presidente. Um bom dia a todos. Antes de eu fazer a entrega do prêmio ao presidente do Clube Palmares, o senhor Edson, mais conhecido como Mister, dizer que o Clube Palmares foi fundado em 31 de janeiro de 65 com o propósito de incentivar a integração e a interação do negro na sociedade brasileira através do seu departamento cultural, promovendo palestras sociológicas com homens públicos e psicólogos. Além disso, o clube realiza atividades que promovem a elevação social do negro, a valorização de suas origens e a elevação da autoestima da criança e do adolescente. Logo em 1965, o clube foi considerado de utilidade pública estadual pela Lei 5.599, de 65, e atualmente é largamente reconhecido pela Sociedade de Volta Redonda, pelo sério trabalho desenvolvido e incansável esforço de sua diretoria. Vou fazer a entrega aqui do prêmio. Vou passar a palavra para o senhor Edson. Bom dia. Alô. Bom dia a todos e a todas, ao plenário dessa casa, ao vereador Jari. Eu sou Edson, sou da segunda geração de Palmares, conforme o nobre vereador, já o nobre deputado citou aqui. Palmares foi fundado em 31 de janeiro de 1965 com a finalidade de estar integrando a população negra na sociedade. Eu gostaria de estar narrando aqui todo o histórico do fato da existência de Palmares, mas digo para vocês que é um histórico muito longo, né? Então, assim, Palmares ele foi fundado por três companheiros negros, Nazário Dias, João Laureano e Maria da Glória, que é conhecida mais como a professora da Gó. A nossa finalidade, na verdade, foi construir um clube para que ele apresentasse uma proposta de mudança para a sociedade, porque, na época, esses três companheiros, dois eram funcionários da CSN e uma era funcionária. Para quem conhece Volta Redonda, Volta Redonda tem a sua Praça Brasil, e era de costume do pessoal da juventude, dos funcionários de Volta Redonda, se reunir ali até um determinado horário durante o dia. À noite, o que acontecia? Tinha as diversões de clube. Aos clubes, para quem conhece Volta Redonda, tinha seus clubes. E, na verdade, cada um saía e ia para os seus clubes, né? E esses três companheiros tinham uma dificuldade de adentrar a esses clubes. Foi aí que partiu a ideia e a decisão desses três companheiros de
fundar o Clube Palmares. Mas a fundação do Clube Palmares, ela vem ao contrário do que se fazia na época, ela vem para a integração, né? Clube Palmares não quer dizer que é um clube específico para a comunidade negra, não. É um clube, na verdade, que tem o seu propósito de integração da sociedade de uma forma geral. Então, esse é o objetivo do Clube Palmares. É chegado o momento da entrega das medalhas Tiradentes à mais alta comenda desta Casa Legislativa. Um reconhecimento do Parlamento Fluminense aos serviços prestados ao Estado do Rio de Janeiro. Vamos falar sobre o Eduardo Guimarães Prado. Eduardo Guimarães Prado, advogado, 58 anos, casado, possuindo um único filho, natural da cidade de Volta Redonda, iniciou sua carreira no setor público, atuando como procurador de serviço autônomo de água e esgoto de Volta Redonda. Posteriormente, também exerceu os cargos de subsecretário de Fazenda, secretário de Planejamento, subsecretário de Saúde da Prefeitura de Rio Claro, procurador adjunto da Prefeitura de Resende, procurador-geral do município de Santa Rita de Jacutinga e atuou também como procurador-geral na Prefeitura de Coatis. Começou sua vida acadêmica como professor no Centro Universitário de Volta Redonda, Unifoa, instituição particular de ensino superior, atrelada à Fundação Oswaldo Aranha, e que possui grande relevância para a região na criação de empregos e oportunidade. Além disso, o doutor Eduardo Guimarães Prado se tornou o coordenador do curso de Direito na Unifoa, onde exerceu o cargo por 4 anos, até se tornar diretor do Centro das Áreas Humanas e Sociais Aplicadas. Desde 2021, o senhor Eduardo Guimarães Prado ocupa o cargo de presidente da Fundação Oswaldo Aranha, local onde, vale ressaltar, recebeu o título de participante institucional em reconhecimento à sua trajetória, que inspira todos que o conhecem atualmente. Atualmente, a Unifoa possui 4.700 alunos e aproximadamente 900 funcionários, além de possuir 6 campus espalhados pela cidade de Volta Redonda. O Centro Universitário, sob a administração da Fundação Oswaldo Aranha, conseguiu aliar a tradição, modernidade, criando um ambiente ideal para geração de conhecimento e preparação de profissionais altamente capacitados para o mercado de trabalho. Vamos fazer a entrega. Com a palavra, Eduardo Prado, por favor. Onde você quiser. Meu renovado bom dia a todos e a todas. Deputado Jari de Oliveira, representando a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Meu amigo, meu ex-aluno, lá no Centro Universitário de Barra Mansa, advogado. Quero cumprimentar a você e assim a toda a Assembleia Legislativa e a todos os membros da sua equipe, honrosa equipe e competente. Quero cumprimentar a minha magnífica reitora do Centro Universitário de Volta Redonda, a professora Úrsula, ao meu colega de ensino, Menquise, e a Edson Mister, também ex-aluno, também lá
no UBM, quando eu lecionei, também foi meu aluno. Hoje nós temos aqui dois ex-alunos que eu tive a honra e o privilégio de tê-los em minha sala de aula. Quero cumprimentar a minha família, a minha esposa Cecília, meu filho Leonardo, a minha nora Lara Prado, a meu vice-presidente José Ivo. Quero cumprimentar a todos representantes do Centro Universitário de Volta Redonda, as minhas assessoras, a minha família, a Helena, a minha irmã mais experiente, a Penha, a Rogânia, o Roberdan, e também, como se fosse um irmão e sobrinho e amigo, o Heitor. Não posso deixar de reconhecer também, cumprimentar meu amigo Paiva, que me deixa muito feliz de encontrá-lo nesta casa, atuando nesta Assembleia. É um filme que passa na vida da gente, recebendo uma honra dessa, a maior honra que o Estado do Rio de Janeiro pode ofertar a um cidadão. Confesso que eu nunca pensei na minha vida que eu pudesse ter essa homenagem, mesmo porque eu nunca trabalhei para isso. Eu trabalhei apenas para tentar transformar a vida das pessoas, sejam elas como meus clientes no meu escritório de advocacia ou os meus alunos na sala de aula. E eu confesso que eu consegui transformar a vida de alguns, consegui ajudar que eles crescessem. Hoje a gente vê aí você, Jari, você, Edson Mister, representando e atuando na causa pública, na causa das pessoas. E isso a gente conversava na sala de aula, que o direito civil era uma grande ferramenta de modificação e transformação social. E hoje eu fico feliz de ver os meus alunos espalhados pelo Brasil e fora do Brasil, transformando a vida das pessoas. E o que eu sempre tentei na minha vida foi ajudar as pessoas a se transformar. E hoje, lá no Centro Universitário de Volta Redonda, lá na Fundação Oswaldo Aranha, que também tem uma história rica, 54 anos de existência, há uma responsabilidade muito grande de continuar levando a mesma qualidade e o mesmo desenvolvimento educacional que o Sul Fluminense precisa para melhorar e transformar mais uma vez a vida das pessoas para riqueza, sejam elas materiais ou espirituais. Que a gente possa cada vez melhorar a vida das pessoas. E esse sempre foi o mote do meu trabalho, ajudar os outros. E tentar cuidar de você para que você tente cuidar de mim. E aí a gente vai amealhando recursos e amigos durante a trajetória da vida da gente. Não me sinto assim um idoso, ainda uma pessoa que está no fim de carreira, muito pelo contrário, eu sinto que estou começando ainda uma carreira nova, mas é uma carreira com um potencial maior de ajudar as pessoas. E o meio da educação é o melhor meio que a gente pode ajudar alguém. Não é dando peixe, mas ensinando a pescar. Esse é o melhor caminho que a gente tem para fazer com que as pessoas sejam melhores. E aí eu tenho que agradecer a muita gente que me ajudou nesse processo. Agradeço a você, em primeiro lugar, por ter me escolhido, no meio de tantas pessoas capazes e que têm um trabalho muito grande. Agradeço a minha família, que me ajudou nas minhas primeiras horas, nos meus primeiros anos de vida, as minhas irmãs, o meu irmão. Agradeço muito a minha equipe, que trabalha comigo diariamente, diuturnamente. Eu posso dizer diuturnamente, porque muitas vezes, às madrugadas, a gente está trabalhando. Agradeço muito à reitora e os seus professores e toda a sua equipe por estar entendendo o trabalho que a gente precisa desenvolver, e isso só vem alavancar novas fronteiras, novas metas. Agradeço muito ao meu mais recente irmão. Dos últimos 3 anos para cá, eu ganhei mais um irmão. Eu tinha perdido dois grandes irmãos na pandemia, que era o Dauro e o Jairo. Hoje eu tenho o José Ivo, o meu irmão mais recente da minha família, que a gente vem numa sinergia, trabalhando muito para transformar a vida das pessoas. Hoje ele é um stakeholder forte que a gente tem dentro da nossa instituição e que a gente vem fazendo uma transformação de modo geral. E é isso que eu quero. O objetivo nosso é transformar as pessoas. A Úrsula é outra stakeholder, mas
eu não conseguiria fazer nada, nada, sem tivesse todos vocês que estão aqui hoje presentes, a minha secretária Elisete, o Júnior, a Dayana, a Lúcia, né, o Max, que integrou a equipe, o Rufino. Mas quem segura mesmo o tranco pesado é a Cecília Prado, Leonardo Prado, e agora na rebarba, a Lara Prado, que está aqui. É, ser presidente de uma instituição como a FOA, né, que tem aí 900 funcionários, né, aproximadamente 4.700 alunos hoje, já tivemos 7.000, já tivemos 1.200 funcionários em 2016, né, a pandemia, a crise fez com que a gente encolhesse um pouco, 2.000 fornecedores, ao alcance que a instituição tem, mais de 30 mil alunos formados, um curso de medicina, que é um curso âncora, né, formando belos profissionais pelo mundo. E, às vezes, é difícil. E a gente precisa de pessoas ao lado da gente. Ninguém faz nada sozinho. A gente precisa de pessoas para estar ao lado da gente, né? A gente precisa da família, né, que está sempre ao nosso lado. E, acima de tudo, nos guiando, Deus, né? Fico muito feliz. Você começa a sessão sob o auspício, sob a proteção divina. Sem ele, nada é possível. Qualquer religião é importante, a maior religião é aquela que te transforma, te faz uma pessoa melhor. E é isso que a gente precisa, porque isso aqui é só uma passagem. Todo mundo vai, né? Eu costumo falar que a gente só tem três certezas na vida. A primeira delas é que você vai morrer. A segunda certeza é a própria incerteza, que o mundo é incerto, o futuro é incerto. E aqui é a casa própria para eu dizer o que eu vou dizer. A outra certeza é que você vai pagar imposto desde quando você nascer. Essas são as três certezas que a gente leva da vida. No mais, é experiência para um mundo melhor. Muito obrigado, Jair. Gratidão não prescreve, gratidão não se paga. Muito obrigado por tudo o que você está fazendo para transformar a minha vida. É uma responsabilidade muito grande, uma honra muito grande, ter uma medalha dessa estendida no peito. Muito obrigado a todos, que Deus nos proteja sempre. Vou registrar a presença da... Sal, o quê? Qual o nome aqui, por favor? Sabrina. Sabrina Menquise, filha do Cláudio Menquise. Bianca Menquise, filha do Cláudio. E Vitor, centro de manejado, Cláudio. Gerro. O Vitor Gerro do Cláudio. Sejam bem-vindos, hein? Antes de fazer a entrega para o nosso amigo Cláudio Alves Menquise, dizer que o Cláudio Alves nasceu no 8 de julho de 57, na cidade de Criciúma, Santa Catarina. Deslocou-se para o Rio de Janeiro em 1975. Quando concluiu seus estudos de segundo grau. Após ser aprovado no concurso vestibular para o curso de Engenharia Mecânica na Universidade Gama Filho, foi admitido na Companhia Siderúrgica Nacional, onde trabalhou em grandes reformas e avanços tecnológicos, tendo sido responsável por diversas nacionalizações de equipamentos e implantação de novas tecnologias, notadamente a hidráulica industrial, sendo após o início da operação dos equipamentos responsável pelo treinamento dos demais funcionários da SSN e outra siderúrgica do Brasil, tornando-se um especialista na área do conhecimento. Na ocasião, já iniciava suas atividades na área da educação, ministrando aulas dos cursos técnicos de mecânica, eletromecânica, no Instituto de Cultura Técnica e diversos cursos na Escola Técnica Pontecalógica, na SSN. Paralelamente às suas atividades como engenheiro, atuou constantemente como professor e gestor na área de educação. É conselheiro da Associação Brasileira Tecnologia Educacional e, no nível superior, foi um dos responsáveis pela criação da Faculdade Sul-Fluminense, hoje ocupando o cargo de diretor-geral. Vamos fazer a entrega da medalha ao senhor Cláudio.
Vou passar a palavra ao nosso amigo Cláudio Menquise, por favor, se dirija à tribuna. Bom dia a todos e a todas. Cumprimentar o deputado Jari e agradecer muito pela indicação. Muito obrigado. Senhor Edson, meu colega Eduardo Prado e a todos os educadores aqui presentes. Eu costumo dizer que nós vamos conseguir progresso, geração de riqueza pela educação. E quando a gente olha para trás, né, hoje, dando a entrevista aqui, eu fiz as contas de quantos anos já dedicados à educação, são quase 40 anos. E com o objetivo de formar pessoas competentes e capazes para que elas possam gerar riqueza para a nossa comunidade. Então, eu me sinto muito orgulhoso de ter recebido essa medalha, mas muito mesmo. E, como eu disse ontem na nossa instituição, a medalha não é só minha, a medalha é de todos que me acompanharam esse tempo todo. A minha família aqui presente. Porque, na verdade, eu me tornei educador, eu não me formei para ser educador, eu me encantei com a área, né? Porque educadora mesmo é a minha esposa, Denise. Eu fui fazer parceria com ela e essa parceria deu grandes frutos. Então, assim, a minha equipe valorosa, dedicada, todos os funcionários da escola, desde o mais humilde até os diretores da escola, meu mais profundo agradecimento, meu maior profundo agradecimento, a minha família, meus agradecimentos também pela parceria, pelo empenho, pela dedicação. E um pouquinho da história, né? Nós iniciamos as atividades da instituição em 1972, e com o objetivo de formar profissionais. A escola é diferenciada até hoje. Hoje, na nossa cidade, formando para a região, só restou o Instituto de Cultura Técnica formando técnicos, técnicos das mais variadas áreas. A gente tem orgulho de dizer que nós já formamos mais de 45 mil técnicos, estão espalhados aí pelo Brasil e até fora. Nós fomos a única instituição, vamos dizer assim, o único colégio que é o mantenedor de uma faculdade. Normalmente é o contrário, as faculdades criam um colégio de aplicação para poder fazer. O nosso caminho foi inverso. Então, há 20 anos, a gente fundou a Faculdade Sul Fluminense. Também já formamos perto de 15 mil profissionais no mercado de trabalho. Então, a nossa atuação não para. E eu acho que o progresso, desenvolvimento, geração de riqueza vem pela educação. E eu deixo aqui para vocês duas frases que eu falo em todas as formaturas da nossa instituição. A primeira é que não existe mais lugar para o jeitinho brasileiro, e sim para a competência brasileira. E a segunda é que estudar é para sempre. Muito obrigado. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todos e reiterar o nosso respeito a cada mulher que luta pelo seu espaço. Tenham todos um bom dia, declaro encerrada a sessão e quero convidar os homenageados, mais a Úrsula, para que possamos descer e tirar a foto. Por favor.